Oi, gente, eu voltei. Eu peço desculpas, eu sei que eu tô sumida, porém eu tive que dar uma pausa até me adequar porque eu mudei de trabalho, então eu queria colocar minha cabeça no lugar, fazer tudo certinho para poder voltar aqui com o tempo e ter uma rotina certinha para aparecer aqui para vocês. Bom, o vídeo de hoje é um vídeo de cílios, sim. Eu sei que eu tô devendo um vídeo para vocês que eu postei lá no Insta. Tem muita, muita, muita gente me cobrando. Pra quem não me conhece, eu sou Amanda Marquini, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal. E eu gosto muito, muito, muito de cílios, sobre extensão de cílios. Então, quando teve a pandemia lá no início, eu comecei a fazer meus cílios em casa e adotei essa maneira. E acabei indicando aqui pra vocês há muito tempinho atrás, já faz acho que o quê, uns 3, 4 anos, não me recordo muito bem. Mas acabei postando um vídeo aqui ajudando vocês, mostrando como eu faço e acabou que muita gente gostou. O vídeo de hoje é sobre cílios, é o cílios que eu tô usando atualmente, é ele que eu vou falar. Pra quem lembra daquela Amanda, né, do início, sabe que a Amanda gosta de uns cílios muito bom, volumão mesmo, né? Mas atualmente eu tô numa pegada mais levinha, mais naturalzinha, nem tanto, mas algo mais leve. Tanto pra me ajudar no meu dia a dia, né, pra facilitar aí, tanto na manutenção quanto na correria. E também para ficar mais bonitinho, porque muitas vezes ele acaba caindo e eu não tenho tempo para fazer manutenção. Então, assim, mais levinho, ele não fica tantos buraquinhos mostrando aquela falha, sabe? Então, adotei usar por enquanto desse jeitinho e eu tô gostando. Bom, hoje eu vou mostrar para vocês como eu faço meus cílios, que é o cílios Y duplo. Vou mostrar para vocês de pertinho como que é esses cílios, o que que ele é. Explicar tudinho aqui pra vocês e depois mostrando como eu faço a aplicação em mim. Não tem segredo, eu continuo do mesmo jeito, sempre aplicando por baixo, sempre colando nos cílios, um pouquinho pra cima da nossa raiz, nunca na pele e nem nunca lá na sua raiz. Então é isso, gente. Me acompanha que eu vou mostrar pra vocês como que tá os meus cílios hoje. Bom, como o vídeo é pra falar sobre esses cílios, como eu já tô também com ele, decidi mostrar pra vocês mais de pertinho como que ele tá. Ele tá bem mais levinho e eu tô gostando muito dessa pegada, tipo, de algo mais leve. Ó. E tem muita gente que me pediu e tá me cobrando esse vídeo que eu postei lá no Insta. Então vamos lá que eu vou falar um pouquinho sobre meus cílios e o que que eu tô usando hoje. Bom, gente, esse daqui é os cílios que eu tô usando atualmente, que é essa caixinha aqui, ó. Ela acabou perdendo o nome, mas eu vou deixar aqui do meu lado qual que é a caixinha que eu tô usando hoje. Vocês tiram um print, mas também vou deixar aqui na descrição do vídeo os produtos que eu tô usando atualmente. Bom, essa caixinha, vou mostrar de pertinho. Ela é a caixinha, ó, começa com YY, o número dela que é a espessura, DD que é a curvatura e 15 mm que é o tamanho. Então, gente, hoje, como eu sempre recomendo para vocês, vai iniciar, compra uma caixinha mix, que é a caixinha que vem vários tamanhos. Como eu já sei o tamanho que eu gosto, eu acabo comprando uma caixa de tamanho único, porque para mim compensa mais, porque ela vai durar mais e eu já sei do que eu gosto. Se eu não me engano, eu paguei R$ 16 nessas caixinhas. Vou ver quanto que tá hoje aqui na Shopee, vou deixar também aqui na descrição pra vocês. Gente, vou mostrar agora os cílios pra vocês de pertinho. Não repara na minha mão, que isso daqui é ansiedade. Então, ó, vamos lá. Esse daqui é os cílios. Como dá pra ver, ele é literalmente um Y. Ele tem o formato de um Y. Lembrando, essa daqui é a curvatura D, tá vendo? Ó, ele é uma ondinha muito pra cima. Bem, ó, levantadinho. O C é um pouquinho mais para baixo, assim, ó. Não sei se tá dando para entender. Mas o C é para baixo e o D é bem curvadinho, que é o que eu gosto e sempre recomendo para vocês. Ó, ele de ladinho é bem curvadinho para cima. E de frente, ele tem esse formatinho aqui de Y. Vou tentar mostrar mais de pertinho para ver se foca. Ele, não sei se tá dando pra enxergar, tem dois tufinhos em Y juntos, por isso que ele é um Y duplo, por isso que tá na minha caixinha Y duplo, porque eles são dois fiozinhos em um único tufinho. Esse é os cílios, né? Esse é o jeitinho dele.
Amanda, por que você decidiu comprar esses cílios? Gente, porque eu achei que seria bem mais rápido na hora da gente colocar a nossa manutenção e iria ficar mais cheinho. Então, por isso que eu decidi comprar ele. Amanda, qual que é a diferença dele pro W? Gente, simplesmente por conta do formato. O W, três perninhas e o Y, duas perninhas. Hoje eu gosto dos dois, mas o que tá ganhando meu coração ainda é o W. Tem um vídeo aqui também no meu canal sobre o W, que é o da Fadivan, que é uma caixinha da Fadivan, e que eu gosto muito, muito, tanto da marca quanto do formatinho W. Mas o Y também fica muito bonitinho, ele fica um pouquinho mais leve, por enquanto que o outro, que é o W, ele consegue ficar um pouquinho mais cheio, só que ele fica um cheio natural e eu gosto, ainda mais do também do jeitinho que é dos cílios daquela marca. Eu gosto bastante. Pinça. Continuo usando essa daqui, que é tortinha. Vou deixar também aqui no link para vocês, né? Qual é a pinça, eu não sei o nome dela, mas ela veio nesse kit com essas duas pinças, uma reta e uma torta. Então, gente, essas duas são as pinças que eu uso, mas eu uso essa curvadinha apenas. Cola. Não vou mentir para vocês que eu tô usando hoje uma outra cola, não é da Glue. Mas a da Glue é muito, muito, muito boa e eu recomendo ela, independente da que eu tô usando hoje. O que eu tô usando hoje é essa daqui da Nagaraku. Ela é boa, ela tem uma fixação muito boa, porém ela arde. E para mim usar ela, eu só consigo usar com o ventiladorzinho embaixo, que aí não arde. Mas não recomendo, até porque pode machucar. E a Glue até o momento, ela e a da Vivi Mild foi a única que não arderam quando eu coloquei em mim. Então, continuo recomendando a colinha da Glue. Eu tô vendo que essa cola tá fazendo muito, muito sucesso, tanto no TikTok, quanto muitas meninas que também tá fazendo vídeo aqui no YouTube. E eu fico feliz porque foi uma colinha que eu recomendei e muita gente tá usando. E eu acho isso super legal porque eu tô vendo que muita gente tá gostando de usar e tá dando super certo. E eu fico feliz com isso. Então, vamos mostrar o que mais eu tô usando aqui. De diferente mesmo, é a cola. Essa é a única coisa que eu tô usando de diferente. E eu tenho notado que ela dura um pouquinho mais do que a Glue. Por enquanto que a Glue fica aí uns 10, 15 dias em mim, essa daqui consegue ficar mais dias. Então, vamos lá. O que mais que eu tô usando? Continuo usando um espelhinho de aumento. Comprei esse daqui, ó, que ele vem com um LEDzinho em volta. Eu não sei qual que é o zoom dele, mas eu vou deixar aqui também no meu vídeo qual que é o zoom dele. Porque muita gente me pergunta por que não quer comprar esse, quer comprar um outro. E pergunta qual que é o zoom que eu uso. Então, eu vou deixar aqui o zoom desse espelhinho. Mas esse espelhinho foi muito, muito barato. E eu acho que compensa muito porque ele vem com um LED em volta. Então, ele acaba sendo até mais fácil porque tem a luzinha. Você acaba enxergando melhor. E se eu não me engano, eu paguei R$ 27, R$ 25 nesse espelhinho, né? Porque eu comprei. Então, eu acho que compensa muito também. Outra coisa, que se você vai colocar seus cílios e você não tem certeza se você vai gostar ou não, eu acho legal você já comprar um removedor. Eu uso esse daqui já faz um bom tempo que eu uso essa marca aqui, que é a Kishi. Eu continuo usando essa marca, mas eu não tenho muito costume de usar removedor. Porque eu acabo deixando meus cílios cair naturalmente, os fiozinhos. Ou se não, eu uso a técnica de ir lá na base da cola e dar uma beliscadinha com a pinça e acaba quebrando a liga da cola e sai super fácil, porque eu acabo deixando sair quase tudo natural. Meu canal também tem vídeos falando sobre remoção, tanto com o produto quanto sem o produto, que é dando a beliscadinha com a pinça. Então, gente, de produtos que eu uso é basicamente isso. Uso também como um apoio aí, como ajuda, as escovinhas, né? Essas coisinhas aqui, ó. Que é super fácil de encontrar. Uso essas escovinhas pra usar, né? Pra ir penteando meus cílios pra ver o que que vai caindo e também ir dando uma ajeitadinha nele. Então, gente, de material é isso. Não tem muito o que eu falar pra vocês. Bom, outra coisa, pra fazer os cílios. Quando a gente faz como extensionista, elas fazem o isolamento para acabar não danificando nossos cílios, porque aí não atrapalha no crescimento dos meus cílios natural. Eu não consigo fazer o isolamento
Então, acaba danificando mais sim do que fazer como extensionista. Então, assim, gente, aconselho sempre fazer como extensionista. Se você tá com dúvida, não tem coordenação, não tem paciência, não faça sozinha em casa, tá bom? Então é isso, gente. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês como eu coloquei esses meus cílios. Bom, agora eu vou começar iniciando a minha extensão e eu começo sempre com a numeração 15 na lateral externa dos meus cílios. Começo com 15, depois eu vou pro 14, depois pro 13 e por fim o 11. Eu acho que nesse meio aí do 13 pro 11, eu acho que seria legal colocar a numeração 12. Mas quando eu comprei, tava em falta, então veio faltando a minha caixinha do tamanho 12. Mas hoje eu consigo colocar normalmente sem essa numeração, mas eu acho que com ela o efeito ficaria mais bonito. Então me acompanha aí para vocês verem como eu coloco a minha extensão. Vai ser um vídeo rápido, mas vai dar para ter noção de como que eu coloco meus cílios. Eu sempre levanto a minha pálpebra e vou colocando os fiozinhos em cima dos meus cílios, tentando dar o máximo de isolamento que eu consigo, para não ter nenhum problema futuro.